Pelo Conselho Nacional de Educação, os alunos dos cursos de medicina passam a ter obrigatoriamente 30% da carga horária do estágio em regime de internato nos hospitais do Sistema Único de Saúde. A decisão vale também para estudantes de instituições privadas de ensino. Eu acho correto, porque como eles vivem no mesmo país que nós, nada mais justo que eles também darem sua contribuição, né? Porque eles são numa instituição privada que isso mudaria. Essa medida ainda precisa ser aprovada pelo ministro da Educação. Pelo texto atual, os estudantes que já estão na faculdade antes da publicação da nova regra não precisarão cumpri-la. Outra medida que vai melhorar a formação dos futuros médicos é a garantia de que terão vagas nos programas de residência em igual número de formandos do ano anterior. Para as entidades médicas, essa foi uma conquista da categoria. Se você formava uma quantidade X de médicos e só tinha vaga para X menos 2 para fazer a residência médica, ou seja, ficavam os alunos numa concorrência absurda, querendo se especializar e não tinha vaga para residência médica no Brasil, em todos os estados.